Chegou a médica, uma salva de palmas aqui, olha. Tudo bem? Bem-vinda, bem-vindo, tá bom? Vamos começar? Então está aqui a doutora Paula. Eu vi a doutora Paula num vídeo, acho que era no Sírio-Libanês ou não? É lá no Sírio-Libanês. Aí eu falei, nossa, precisa trazer a doutora Paula lá em Ermelino, né? Aí a Gabi trouxe essa boa notícia outro dia, né? A doutora Paula vem hoje. Hoje é o penúltimo encontro aqui. E nós vamos encerrar o segundo curso semana que vem. Então a sua presença aqui hoje é muito importante pelo tema e pelo foco também, tá bom? E bem-vinda sempre, tá bom? Muito obrigada. É uma honra para mim estar aqui hoje. Muito obrigada por vocês terem esperado, estava bastante trânsito. E muito, muito bonita a iniciativa, parabéns, padre. É, acho que o conhecimento, né, é uma das coisas mais importantes que a gente leva para a vida. E esse assunto é o tema central hoje da minha vida. E para mim é um prazer estar aqui dividindo com vocês um pouquinho do meu conhecimento. É, não se atenham, os slides às vezes vão ser difíceis, complicados. O mais importante é o que eu tenho para falar para vocês, para passar para vocês aqui hoje. É, são mais de 5 anos de experiência com pacientes em tratamento com cannabis medicinal. A maioria dos meus pacientes é oncológico, fiz pós-graduação em neuro-oncologia. E tenho bastante experiência, se depois se alguém quiser conversar e tirar dúvidas, eu vou ficar à disposição aqui uns 10 minutos para a gente conversar, tá? É, o câncer, né, é um dos assuntos talvez com maior curiosidade hoje, pelo fato da cannabis ela ter um efeito antitumoral e a gente ter algumas na internet, algumas pessoas que tiveram resultados positivos e alguns tratamentos que deram certo e a gente fica sabendo, e a gente quer saber a dose, a gente quer saber se funciona para todo mundo. São várias dúvidas que a gente tem em relação aos benefícios do tratamento oncológico e se a cannabis pode ajudar, né? Tem alguns dos benefícios que já estão comprovados. Então, a gente sabe que a cannabis ela é um forte estimulante do apetite, ela ajuda beneficamente na ansiedade, na depressão e no sono, ela possui efeitos antitumorais, ela possui uma ação anti-náusea e anti-vômitos induzidos pela quimioterapia, que eu não conheço nenhum outro remédio que faça o mesmo efeito. Ela tem uma ação protetora na neuropatia periférica, que é uma sensação que o paciente perde a sensação da planta dos pés e da palma das mãos, e existe um formigamento, e às vezes impede o paciente de continuar o tratamento. E a cannabis é um forte analgésico, reduzindo aí a quantidade de medicamentos e a dosagem dos opioides, que são medicamentos que podem causar depressão no sistema nervoso central e parada cardiorrespiratória. Então, a cannabis protege o paciente dessa situação, porque ele pode reduzir esses medicamentos que causam essas alterações e, às vezes, até tirar esses medicamentos. Para quem nunca ouviu falar, mas eu imagino aqui que isso é a penúltima aula do curso, vocês já devem estar sabendo que a cannabis é uma planta com mais de 500 compostos químicos e mais de 120 fitocannabinoides identificados. Então, ela é uma planta muito rica e complexa, mas essa, na verdade, é a beleza do tratamento com a planta. Em 1963, o grupo do professor Mechoulam, vocês vão ver ele aqui, identificou a primeira vez a molécula do CBD, do canabidiol, e um ano depois, em 1964, ele identificou a molécula do tetraidocannabinol. São duas moléculas, talvez as mais estudadas da cannabis, né, que a gente mais tem informação sobre elas. São moléculas diferentes, têm ações diferentes, atuam em receptores diferentes, mas são complementares e sinérgicas no tratamento. Essa é a foto do receptor cerebral. Nós temos uma família gigantesca de receptores cerebrais. O que são receptores, né? Se a gente usar uma analogia, a gente pode pensar numa chave e numa fechadura. A fechadura, ela é o receptor. E a chave é o fitocannabinoide, ou o nosso endocannabinoide, porque nós também produzimos substâncias que mimetizam a cannabis. E a gente vai falar sobre isso. Então,
os canabinoides e os nossos compostos endógenos, que a gente chama, que são os compostos que o corpo humano produz, que são semelhantes aos compostos da cannabis. Então, a gente vai chamar de fitocannabinoide, que vem da planta, e o endocannabinoide, que vem do nosso organismo. Eles se conectam nesse receptor, e a partir do momento que ele se conecta nesse receptor, existe uma cascata biológica que acontece dentro da célula. Os nossos compostos endógenos, os endocannabinoides, eles foram descobertos recentemente. O primeiro endocannabinoide a ser descoberto foi em 1992, que os pesquisadores chamaram de anandamida. Por que anandamida? Porque ananda, em sânscrito, significa bliss, que é felicidade eterna, ou felicidade, que é muito semelhante à sensação de quem usa ou já experimentou o THC. Aquela sensação de felicidade, euforia, eles deram o nome, então, do nosso composto endógeno de anandamida. Alguns anos depois, eles descobriram um segundo composto, até maior do que o primeiro, que é o 2-aracnidonilglicerol, que a gente chama de 2-AG. Ah, uma coisa super interessante do sistema endocannabinoide é que a comunicação dele no cérebro é diferente do que normalmente os nossos neurotransmissores se comunicam. Então, a gente tem que lembrar que no cérebro não existe voz, né? Os nossos neurônios não se falam, eles se comunicam por mensageiros. Esses mensageiros são neurotransmissores que se comunicam entre os neurônios e passam informações como a memória, como dor, como qualquer coisa que acontece no cérebro, eu preciso que um neurônio converse com o outro. O sistema endocannabinoide, ele conversa de uma forma retrógrada. Então, a informação, por exemplo, da memória, ela vem do neurônio azul para o amarelo, que a gente chama do pré-sináptico para o pós-sináptico. O sistema endocannabinoide conversa indo do pós para o pré. Então, a gente chama isso de sinalização retrógrada. E isso faz com que ele tenha a capacidade, por exemplo, de ser analgésico. Porque a condução da informação da dor vai vir do amarelo, do azul para o amarelo. E o sistema endocannabinoide, ele freia. Então, ele se comunica com esse neurônio e impede que a informação venha daqui para cá. A gente chama isso de um efeito modulatório. Enquanto o receptor que está aqui estiver ocupado pelo fitocannabinoide, ele não vai deixar entrar o cálcio, que é a voz do neurônio, e não vai deixar a informação passar. Então, isso, para quem tem dor, é um mecanismo primordial, um dos mecanismos analgésicos. Mas para quem tem, por exemplo, estresse pós-traumático, e não existe nenhum medicamento hoje que faça com que a gente esqueça das coisas. A cannabis tem uma atuação importante exatamente nesse mecanismo, onde ela faz com que os pacientes, por exemplo, esqueçam, tenham menos pesadelos e possam conviver melhor. Aqui a gente, o Brasil a gente não trata tão bem essa situação como países que têm guerras, países em que tem muitos jovens, por exemplo, que acabam indo para a guerra mesmo e voltam e ficam lembrando dessa história o tempo inteiro. Então, a cannabis pode ser um medicamento interessante também para essa situação. Olha que curioso. Essa é a foto radiográfica de um cérebro de um rato, que é 96% semelhante ao nosso cérebro. E os pontinhos pretos que a gente está vendo nesse cérebro é onde estão localizados os receptores endocannabinoides, aqueles receptores que vão responder para a cannabis. Então, se a gente perceber, praticamente o cérebro inteiro tem pontinhos. Mas os lugares onde eu menos vejo esses pontinhos pretos é no tronco cerebral. Se a gente perceber, todas as áreas que têm pontinhos se relacionam aos efeitos da cannabis. Então, a gente tem uma relação com a memória, né, que muitos de vocês devem saber, uma relação com o equilíbrio, com a fome, com o apetite, com a cognição. E tudo isso se relaciona com esses receptores, porque uma vez que a cannabis encontrou o receptor, ela vai ter uma ação celular. Aqui, onde a gente não tem receptor, é a área que controla a frequência cardíaca e a respiração. Ou seja,
A cannabis não causa parada cardiorrespiratória, nem overdose, né? Que é a parada cardiorrespiratória. Então, dentro da prática clínica, ela é um medicamento extremamente seguro nesse sentido. A gente sabe que, mesmo que se o paciente errar a dose, as consequências disso não vão ser letais. E aí, a gente tem todo um sistema que interage com a cannabis, mas esse sistema é mais antigo do que a planta, e esse sistema se chama sistema endocannabinoide. O que significa isso? Nós temos enzimas de degradação e síntese, ou seja, nós temos formadores de endocannabinoides e nós temos também as enzimas que degradam eles. Então, é um mecanismo que o tempo todo ele é produzido sobre demanda. É diferente de alguns compostos em que a gente consegue medir no sangue e eu sei a quantidade, por exemplo, de anandamida que a gente tem no sangue. Não funciona assim. O sistema endocannabinoide funciona por demanda. Se eu preciso, ele faz. E ele está envolvido, na verdade, em vários processos fisiológicos. Talvez seja um dos sistemas mais importantes que a gente tem, porque ele se relaciona com todos os sistemas do organismo. Ele é responsável pela fertilização, pela sucção do bebê na hora de amamentar, pela neurogênese, que é a formação de novos neurônios, pelo metabolismo, pelo armazenamento de energia, pelo transporte de nutrientes. Enfim, a lista é gigantesca, mas uma das melhores, no meu ponto de vista, atuações do sistema endocannabinoide é na nossa defesa ao estresse e à inflamação. Vocês vão entender aqui que o estresse e a inflamação são duas características importantíssimas que precisam ser pré-existentes para que a gente tenha qualquer doença crônica. Eu preciso inflamar meu organismo de alguma forma, e isso chama-se estresse, para que eu tenha uma inflamação crônica, eu vou explicar para vocês o que é isso, e a partir desse momento, o meu organismo fica vulnerável para ter qualquer doença crônica. E é isso que a gente vai falar aqui. Qual é a relação entre os canabinoides, a interação entre os endo, os fitos, o estresse, a inflamação e o câncer? Eu gostaria muito que vocês saíssem daqui hoje entendendo a parte mais importante da aula, que é a relação que o nosso estilo de vida tem com as doenças que provavelmente a maioria de vocês conhece pessoas que tenham ou vão ter. Então, existe uma relação que ela é 100% baseada na nossa vida e na doença que a gente tem. O sistema endocannabinoide se relaciona com todos os sistemas. Então, existe um mecanismo de quando a gente entra em inflamação. O que é inflamação? Inflamação ela pode acontecer por vários motivos. É muito comum as pessoas entenderem que o estresse ele é causado por pensamentos repetitivos. Então, ou eu tenho um chefe que eu não gosto, ou eu estudo alguma coisa que eu não queria, ou eu estou num trabalho que eu não gostaria de estar, ou eu faço alguma coisa que eu não gosto todos os dias, ou meu casamento não está legal. Esse estresse do pensamento, ele também existe na alimentação. A gente também estressa o corpo comendo. Quando a gente come mais do que a gente deveria, ou comidas que não são comidas, ou a gente não deveria comer, o nosso organismo sofre e ele faz com que os nossos endocannabinoides caiam, abaixem, parem de ser produzidos. Olha que importante isso. Os nossos endocannabinoides, eles são responsáveis por nos proteger. Normalmente, a maioria das vezes, o nosso sistema endocannabinoide, a função primordial é devolver o estado de equilíbrio para nós. Quando a gente come muito, pensa muito ou faz coisas que não são boas para o nosso organismo, o nosso sistema de defesa, por um tempo, ele é bom. Depois ele cai. Ele cai e a gente começa a ficar vulnerável a ter qualquer doença crônica. E é isso que eu queria que vocês entendessem aqui hoje. Existe um papel muito mais importante do nosso estilo de vida do que os genes que a gente herdou dos nossos pais. Porque a gente só vai expressar esses genes
quando a gente come, quando a gente fala, quando a gente escuta música, quando a gente está no trabalho, quando a gente se relaciona com as outras pessoas. Tudo isso se relaciona com a nossa saúde e interfere positiva ou negativamente no nosso sistema. Então, esse slide aqui é só para ilustrar que a gente já sabe qual é esse mecanismo e quais receptores estão envolvidos quando a gente perde o poder de defesa do organismo. Desculpa que esse slide está em inglês, mas eu vou traduzir ele para vocês. Essa árvore é a manifestação. Quer tirar? É a manifestação. E aqui são as raízes dos nossos problemas. Gente, nós somos seres humanos e nós ficamos doentes pelos mesmos motivos. Não existe mágica, existe uma situação comum entre todos nós que faz com que a gente fique doente, que são as raízes dos nossos problemas. E quais são eles? Inflamação, eu vou falar isso o tempo todo para vocês, e estresse, é a mesma coisa, inflamação e estresse é a mesma coisa, dieta pobre, toxinas, falta de sono, falta de exercício, trauma, pensamentos tóxicos, digestão ruim, falta de nutrientes, essas são as causas comuns a nós, falta de exercício físico, eu não sei se eu falei, essas são as causas comuns. E as manifestações, que são daqui para cima, isso nós somos diferentes, porque temos DNA diferente. A nossa informação, o nosso código genético, cada um tem o seu. Mas ficamos doentes pelos mesmos motivos, porque nós somos a mesma espécie, não tem como ser diferente. Então, normalmente, a gente vai no médico para tratar uma condição que é causada pelo seu estilo de vida, mas você trata com remédio. E não muda o teu estilo de vida, porque a gente não quer mexer. A gente quer tomar uma pílula mágica, né? A gente quer emagrecer com a pílula mágica, a gente quer voltar a ter pressão arterial normal com a pílula mágica, a gente quer ter memória com a pílula mágica, mas a gente não quer fazer nada. A gente não quer fazer exercício, a gente não quer fazer dieta, a gente não quer fazer meditação, a gente não quer tomar suplemento, vitamina, mineral, a gente não quer fazer nada. Gente, não tem como. Não tem como, é verdade. Eu vejo todos os dias isso no meu consultório. Os pacientes, eles chegam no meu consultório, eles já passaram por todos os médicos possíveis, eles já tomaram todos os medicamentos possíveis, e eu trato com dieta e exercício, porque é o que está faltando, porque a gente não quer fazer. Então, vocês vão me ver falar isso várias vezes, porque o corpo humano, nós ficamos doentes pelos mesmos motivos. Mas a manifestação vai ser diferente. Esse é o slide mais importante da aula, se vocês quiserem guardar esse aqui. Por quê? Porque essa é a condição necessária para que a gente fique doente. Essa é a condição necessária para eu ter câncer, para eu ter esclerose múltipla, para eu ter artrite reumatoide, para eu ter qualquer doença autoimune, para eu ter doença cardiovascular, para eu ter Alzheimer, para eu ter Parkinson. Eu preciso que o meu organismo fique doente anos antes dele manifestar a doença. Então, a gente não se dá conta, por exemplo, que a nossa alimentação rica em açúcar, porque a gente não come gordura, a gente parou de comer gordura há muito tempo, né? Nossos ancestrais comiam gordura, nós não comemos mais gordura. Nós passamos a comer o quê no lugar da gordura? Açúcar, né? Pão, bolacha, macarrão, batata, biscoito, enfim, tudo que é bolo, feijão, arroz. Que em algum lugar tudo isso vira açúcar. E aí quando eu como muito açúcar o tempo todo, várias vezes ao dia, eu entro nesse processo aqui. Só que ele é silencioso. E você não sabe que você está inflamado. E você passa anos nessa condição. 10, 20, 30, 40. Aí de repente a gente fica doente. E a gente não olha para trás. E vai revisitar o que, que a gente está fazendo da nossa vida. O que, que eu estou comendo? O que, que eu estou bebendo? Quanto de exercício eu estou fazendo? Como é que está a qualidade do meu sono? A gente fica doente, vai no médico, deposita no médico a responsabilidade dele. Agora a responsabilidade é do médico de te curar, sendo que você ficou doente por uma coisa que você fez todos os dias da sua vida. Só que você não sabe. E agora vocês sabem. Agora vocês podem escolher. Uma vez que você sabe,
já não é mais, né? Vocês já não estão mais cegos, agora é uma opção. Então, gente, o que eu quero deixar de mensagem aqui em relação à inflamação, só pode ter câncer quem inflama. Não tem como ter câncer sem inflamar. Então, não é um milagre quando a gente fica doente. É simplesmente um ato diário e uma manifestação de alguma coisa que a gente está fazendo. Então, se a gente quer tratar, a gente tem que mudar os hábitos. Essa é a historinha do nosso endocannabinoides, simplesmente bebida. Nos países onde os maiores estudos são performados, para que um medicamento ele vá para a farmácia, ele precisa passar por uma série de estudos. São caros esses estudos, mas são longos e demorados. E por muitos anos, a cannabis ela foi proibida e a gente não tem estudos desses tamanhos grandes e robustos com ela, porque era impossível de fazer. Ela tem uma classificação nos Estados Unidos, que é a classificação que a gente chama de classificação número 1. É a droga mais perigosa, é a classificação, né, das drogas mais perigosas, mais aditivas, ou seja, que causam adição e que devem ser usadas sob supervisão médica. É uma classificação errada, ela está lá erroneamente. Mas por conta dessa classificação, ela foi proibida, porque você não tem argumento para poder fazer um estudo clínico em humanos numa substância que não tem valor farmacológico, que é altamente aditiva e que tem que ser usada sob supervisão médica. Então, os estudos não aconteceram. Agora, nós estamos vendo resultados de pequenos estudos, mas a grande era da cannabis está começando agora. A gente vai ver aí nos próximos anos os resultados de fatos de estudos robustos, muito maiores. Então, esse é um fase 2. Tumor de cérebro, são tumores muito difíceis, muito complicados, com terapias restritivas, e eles resolveram analisar 21 pacientes com uma combinação de THC e CBD, e o que acontecia com esses pacientes durante o tratamento convencional. Os pacientes que usaram a cannabis tiveram uma maior sobrevida, que a gente chama. Então, eles sobreviveram 83% dos pacientes viveram um ano. Os que não tomaram a cannabis, 53% apenas viveram. Então, teve uma diferença que a gente chama de estatisticamente significativa. E o número de dias, mais ou menos, foi os pacientes que tomaram 550 dias, os que não tomaram 369 dias. Isso é apenas um pouquinho do que a gente sabe sobre isso. A gente está começando a entender as doses, as diferenças individuais, por que que um toma 20 e o outro toma 30, porque a cannabis não é uma terapia que todo mundo que tiver fibromialgia vai tomar 50 miligramas dia. Todo mundo que tem câncer vai tomar 200 miligramas dia. Não funciona assim. Cada um responde de uma forma e tem a sua dosagem, porque o sistema endocannabinoide é individual de cada um e é com ele que a gente está interagindo. Esse foi uma descrição de dois casos clínicos, foi um dos meus dois primeiros pacientes que usaram a cannabis para o tratamento neuro-oncológico e tiveram resultados surpreendentes. Infelizmente, um deles já faleceu, mas o outro está super bem. E a gente, o pessoal da equipe da neuro-oncologia do Sírio-Libanês, onde eu fiz a minha pós-graduação, a gente decidiu descrever esses dois casos porque os pacientes eles tiveram uma performance clínica e radiológica muito superior ao que a gente encontra normalmente com a terapia sem cannabis. Então, esses pacientes fizeram cannabidiol em altas doses junto com a radioterapia e depois, quando eles entraram na quimioterapia, eles vaporizaram flores ricas em THC para controlar os sintomas da quimio. E foi muito impressionante observar esses pacientes. A quimioterapia que eles fizeram é uma quimioterapia que a gente chama de altamente hematogênica, que é uma terapia em que a gente vomita muito, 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 muito. Tem muita náusea, muito vômito, muita neurotoxicidade, hepatotoxicidade. Muitas vezes os pacientes não conseguem terminar o tratamento por conta da toxicidade dessa quimioterapia. São três drogas em conjunto. É muito difícil de fazer.
E esses pacientes tiveram uma performance, de fato, incrível. É, e a gente entendeu que a cannabis teve uma participação importante. Então, às vezes, a gente fica preocupado, precisa curar. Às vezes, precisa melhorar a qualidade de vida para que esse paciente consiga se curar. Né? A gente esquece que a gente tem um sistema imunológico que é muito mais inteligente do que qualquer droga inventada pelo ser humano e que se a gente der o suporte necessário para o nosso organismo funcionar, ele funciona. O problema é que a gente está num estado inflamatório e ele não funciona no estado inflamatório. Sistema imune em estado inflamatório é deprimido. Então, se a gente, primeiro a gente tem que sair do estado inflamatório, ajudar esse paciente a sair desse lugar. Então, as comidas corretas, os pensamentos corretos, enfim, ajudar esse paciente da melhor forma. Eu imagino que vocês, né, conheçam e tenham familiares ou pessoas com câncer. Então, a primeira coisa que a gente tem que se preocupar é com a qualidade de vida dele. E a cannabis, nesse aspecto, que eu acho que é uma das grandes, né, das grandes qualidades dessa medicação, é que ela ajuda na manutenção da qualidade de vida, que é esse slide aqui. Na verdade, os pacientes, quando eles têm menos dor, eles conseguem comer, eles conseguem dormir, eles ficam menos ansiosos, eles conseguem lidar com a neuropatia periférica, eles ficam com humor melhor. Então, tudo isso interfere no tratamento, que foi isso que a gente descreveu, inclusive, no caso clínico. Eu não sei se todo mundo aqui já ouviu falar do Rick Simpson. O Rick Simpson é um canadense. Ele curou o seu próprio câncer fazendo uma terapia com altas doses de THC. E ele colocou na internet a terapia que ele fez e estimula as pessoas a consumirem até 60 gramas em 90 dias de óleo de cannabis. Qual é o problema disso aqui? Uma vez que você mora em algum lugar em que você consegue testar o seu produto, você sabe o que tem dentro daquele composto, daquela seringa, daquele óleo de pingar, eu vejo com melhores olhos do que a gente tem hoje. O que a gente tem hoje? Qual é o nosso problema hoje aqui no Brasil? A gente não sabe o que tem dentro dos componentes. Por melhor que seja a intenção das pessoas, ela não tem como saber o que tem naquele solo. E a cannabis, ela extrai tudo que tem no solo. Então, ela, para o bom e para o ruim, ela pode ser usada entre plantações, por exemplo, para limpar o solo e corrigir as deficiências nutricionais daquele solo, porque ela tira metal pesado, ela tira toxina, fungicida, pesticida, ela tira o que tiver lá dentro. Só que ela tira, quando você vai fazer o seu medicamento, ela também tem essa propriedade. E às vezes o solo que a gente está plantando está contaminado. E quando a gente faz um concentrado, um extrato de cannabis, a gente está concentrando tudo que tem naquela folha, naquela flor ou nas folhas, dependendo do que vai ser, se vai ser cânhamo ou se vai ser cannabis. Tem uma diferença entre dois compostos. Então, por exemplo, hoje, os medicamentos que estão vindo de fora, os importados, eles são feitos de cânhamo. O que é o cânhamo? Cânhamo é a cannabis industrial. Então, você pega as folhas, os caule, todo o material vegetal, e por um processo de extração, você vai extrair os canabinoides. A cannabis, tudo é cannabis, mas eu vou usar nomenclaturas diferentes para que vocês entendam. A cannabis, quando a gente extrai os canabinoides das flores, da floração, ela é mais potente, ela é mais rica, ela tem um perfil mais rico por ter mais quantidades de fitocannabinoides. Então, assim, eu trago esse slide para emblemático, na verdade, para vocês se lembrarem de terem cuidado de como vocês vão ter acesso aos medicamentos de vocês. Hoje, a gente não tem como testar esses medicamentos. Então, a minha mensagem é essa: cuidado. Tem muita gente com boa intenção, mas tem muita gente com má intenção. Então, eu recebo, às vezes, no consultório, os pacientes que eles chegam com extratos que eles compraram no Mercado Livre, que eles compraram de pessoas que eles não conhecem, pelo WhatsApp, pelo grupo, por isso e por aquilo. E a gente não sabe o que tem dentro. E, às vezes, pode ser que nem cannabis tenha dentro. Então, a minha mensagem é só cuidado. Cuidado com quem vocês forem ter acesso. Eu sei que é uma situação agora do país que a gente fica meio sem saída, porque não tem como testar, mas a gente precisa ter esse olhar, tá? Porque
enfim, existe a... Eu estava recentemente numa palestra no Chile, foi no México, e uma médica estava contando para nós que um paciente entrou no pronto-socorro falando que tinha tomado a mais cannabis e estava tendo sintomas em que ela duvidou que aquilo fosse cannabis. E ela pediu para testar o óleo que ele tinha tomado, e ele tinha dado entrada no pronto-socorro. E no óleo tinha cocaína e tinha medicação para perder peso, então, anfetaminas, etc. Então, é isso que eu quero. Às vezes, por favor, tenham cuidado, tá? Eu trago sempre as fotos de alguns pacientes meus, porque em algum lugar a gente ainda guarda uma imagem negativa do usuário de cannabis, E eu sempre trago a fotos desses pacientes maravilhosos, porque esses, na verdade, são os usuários de cannabis. São pessoas, né, que estão tentando lidar com seus sintomas, elas contribuem para a sociedade, elas usam diariamente os medicamentos para controlar sintomas importantes, e elas autorizaram estar aqui hoje junto com vocês. Esse é o professor Meshulam, que eu falei anteriormente. Ele tem hoje, acho que 85 anos de idade. Ele foi 89? 89. Essa, então, ele tinha 85 nessa época. Eu fiquei um mês em Israel com ele. Quando eu decidi, antes de eu decidir fazer isso, né? Trabalhar com cannabis, eu fui para alguns países, fui conversar com os pesquisadores, e eu fiquei um mês em Israel, onde na época tinham 33 mil pacientes usando cannabis medicinal. Então eu fui falar com as mães, eu fui ver as crianças, eu fui falar com os médicos, e eu fiquei um tempo no laboratório com ele para entender como é que funcionava isso lá. A gente chama ele do pai da medicina canabinoide, mas nós temos também aqui no Brasil o professor Carlini, que também é o pai da medicina canabinoide aqui para nós, né? Muito respeito que eu falo dele. Então, gente, é isso. Eu tenho algumas redes sociais, não sei se todo mundo sabe, mas eu estou sempre postando no Instagram, tenho um site, tenho um canal de entrevistas no YouTube com os pesquisadores mais importantes. As entrevistas estão todas legendadas, vocês podem olhar, compartilhar e ajudar todas as pessoas que vocês acreditam que podem se beneficiar desse assunto, que não saibam sobre isso, que tenham um preconceito, mas que no fundo vocês acreditam que aquilo pode ser benéfico para elas. Eu criei esses canais para que vocês possam mostrar para as pessoas, para o avô, para o avó, para o pai, para a mãe, para o chefe, porque são pessoas que estudam isso há muitos anos e estão lá falando sobre o assunto, tem muita informação legal. E aí agora eu vou abrir para perguntas. Quem tem pergunta?